Tia, sabia que eu dei um gatinho? Tem um gatinho. Olha, a Júlia tá conseguindo ver a tia direitinho e ouvir também? Tá. Vamos esperar só mais um pouquinho, tá bom? Eu Ah, ó. vou Oi? fiz com você. Chamei a vou se esconder de você. Vai se esconder? Então tá bom, vai lá que eu vou achar. Depois, ó, quando entrar mais amiguinha, a gente vai cantar parabéns pro Miguel. Não foi segunda, seu aniversário, Miguel? Foi. Então, a gente vai cantar parabéns pro Miguel. Cadê? Não vai se esconder, não? Eita, você. O Miguel foi pro quarto da mãe dele? Abaixo da mesa. Pra não te ver. Não foi. Não foi. Não. Você aí. Então ele foi pro banheiro. Não. E a Ana Júlia agora? Ana Júlia foi lá pra sala. Não, errou. Ai, meu Deus. Meu Deus, coberto da onça. Do guarda-roupa. Não, Ana Júlia tá dentro do guarda-roupa. Errou. Eu vou coberto onde que a gente senta. No vaso? Não, coberto na da sala. No sofá? E a gente senta, mas não tem espaço nem. Tá perto do sofá? Tia. Ana Júlia tá perto do armário. Não, errou. Poxa. Olha, Ana Júlia, ela tá. Ana Júlia se escondeu bem hoje. Ela tá embaixo da mesa. Será? Acertou. Ih! Acertou, Miguel! Boa tarde, Patrícia. Tudo bom? Tudo bem? Tudo. Que isso, hein, Miguel? Tu acertou, hein? E eu falei um monte de lugar e não acertei. Meu Deus. Ana Júlia se escondeu bem hoje. Mas eu achei ela. É, você achou. Agora, ó, quem vai contar? Eu. Quem vai contar? Ana Júlia ou Miguel? Eu. Então vai lá, eu e Miguel vamos se esconder, tá? Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Posso ir? Pode. A chaveira tá. A chaveira tá atrás do sofá. Não. A chamaiá tá em cima da cama. Não. Eu te escondei. Abaixa um pouco. Já é um unicórnio. Sai, Nica. Eu vou te ver aqui. A chamaiada tá
Embaixo do sofá. Não, a tia tá do lado de alguma coisa. Homem, fala que a chamaiada tá do lado de alguma coisa, só que não tá me falar onde que Não tá do tá. lado do celular. Tá do lado do celular. Não. Da mesa. Tá do lado da mesa. Acertou! A tia estava do lado da mesa. Agora cadê o Miguel? Tu achou o Miguel? Eu acho que é atrás do sofá. Ele não tá atrás do sofá. Chamaiada, é você. Eu não sei Sou onde o eu? Miguel se escondeu. Miguel tá no banheiro. Miguel tá no quarto da mamãe. Eita, tá na sala. Deixa eu ver onde que o Miguel tá. Tá na varanda. Não. Eita, Miguel. Tá dentro do guarda-roupa. Eu tô vendo o tio meu corpo bem grande que a gente senta. No sofá? Acertou. Que isso? Agora tu que vai contar? Você. Então vai. Eu não, Miguel. Eu. Um, dois, vai. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezoito, dezenove, vinte, 23, 24, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Brandolão, lá vou eu. Ana Júlia, tá no banho. Mão. Como é que eu vou imprimir? Mão. Pagar o boleto. Mão. Depois? Tá no banheiro? Não. Então, a tia Maiara, ela tá no sofá. Não. Não. Ela, a Ana Júlia, ela tá no quarto. Vai, Miguel, cansou? Não. A Ana Júlia, ela tá no quarto dela. Ela tá no quarto dela? Não. Eu costumo sair em segundas para poder resolver tudo de rua. Né? Com essa pandemia, a gente tem que limitar o dia. Então... segunda-feira eu já faria o depósito para você. Aí você só me entregaria. Vai, Miguel! Eu disse até amanhã. Ana Júlia, ela tá no quarto dela. Tá no quarto. Já vai, mas tem que saber onde ela tá. Ela tá no quarto, mas ela tá onde? Perto da onde? Perto da cama. Tô com parte de alguma coisa. E Miguel tá com preguiça hoje.
Não, aqui é que eu tô ensinando aqui o negócio. Tô desenhando, agora já acabei. Então vai chutando aí. Ana Júlia, ela tá perto da cama. Não, eu falei, eu tô embaixo de alguma coisa. Da cama. Não tô embaixo da cama, não. Ai, tava segura. Ela tá em... Então, a tia Maiara, ela tá... No sofá! A tia Maiara tá no sofá. Ela tá embaixo do guarda-roupa. Ana Júlia. A Machuja tá embaixo do quarto. Eu não sei como é que eu acho isso. Eu tô acostumada só a depositar. Então, vai, Miguel. A Machulha, ela tá embaixo do guarda-roupa. A Machulha, ela tá embaixo do guarda-roupa. Não, eu tava embaixo da mesa. É que meu cérebro, ele mudou. Meu cérebro de verdade mudou. E o cérebro de verdade mudou pra mim. Agora a tia, ela tá embaixo. Ela tá... No sofá. Embaixo da mesa? Não. Ela tá deitada na cama. Ele não conseguiu acertar. Não, filho. Deitada na cama, não. A tia Maiara tá embaixo do sofá. Acertei, né? Ou não? Ela tá embaixo da mesa. Não. Não. Ela tá embaixo do sofá. Do lado do lá. Do lado de quê? Do lado do lápis. Do lado de quê? Do lápis. Não. Você então, se chamada. Eu tem que acertar. Você tá do lado do celular. Não. É o xixi? A tia tá do lado de onde? Eu tô do lado do... Guarda-roupa! Quase! Ô, Matheus, o que tem? Do lado da cama. Não. Tô do lado de alguma coisa que tem no do quarto. Lado da cama. Ah, eu vou desistir, chamar a Yaga. Tô do lado de quê, Miguel? Do lado da cômoda. Aê! Acertou. Demorou, mas acertou. Ó, então, ó. Desistiu? Pode desistir, não. Eu vou desistir. Ó, presta atenção. Vamos fazer a nossa oração, tá? Ó, calma aí. A tia quer saber, ó. Ontem foi dia de quê? Da minha festa. Também, mas aqui, ó. Quem é esse?
Soldado. Ele é um soldado? Desculpa. Ele é um soldado. Sentido. Vai, Miguel. Que isso, hein, Miguel? Todo posturado, ó. Então, ó, pressão. Vamos fazer a nossa oração, depois a gente canta a musiquinha do soldado. E depois a gente vai fazer umas perguntinhas, tá bom? Tá. O jogo que o mestre mandou. Vamos lá. Colando a mãozinha. Pai do céu, muito obrigado. Vai, Miguel, cola a mão. Pela tarde de hoje. Amém. Como é que tá o tempo hoje? Tá sol. Tá sol. Tá sol, tá nublado ou tá chovendo? Tá nublado. Assim, ó, que é o nublado? Sim. Não. É assim? Não. Não. É como, então? É assim o nublado? Não. Não é? Ele pegou o sol e falou assim. Deixa eu ver se é esse. O Miguel falou assim. É sim, é sim. É sim. Qual, que cor é essa daqui, essa nuvem? Branco. Branco. Muito bem. Então, a janelinha, ela tá o quê? Tá fechada ou tá aberta? Como essa cabeça da janela tá fechada ou aberta? A nossa tá fechada por causa do frio. Fechada, porque a nossa calça do frio. Isso aí. Então, ó, vamos lá cantar a música da janelinha? Quero ver cantando bem bonito. Um, dois, três. A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre, o sol está aparecendo. Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. Pra lá, pra cá. Pra lá, pra cá, pra lá. Em cima, embaixo. Em cima, embaixo. Em cima, pra frente, pra trás. Assim é bom demais. Quantos meninos eu tenho na aula hoje? Dois. Um. E quantas meninas? Duas. Como que é o número 1 e como que é o número 2? Número 2 e o número 1. Cadê o número 1 agora? Cadê o número 1? Então, juntando 2 mais 1, dá quanto? Conta aí. 1, 2, 3. Dá quanto? 1, 2, 3. Então, nós temos quantas pessoas na aula hoje? Três! Muito bem! Então, ó, vamos cantar a musiquinha para a Ana Júlia do Boa Tarde? Boa tarde, tia Maiara. Boa tarde, Ana Júlia, como vai? Tudo bem. Boa tarde, Ana Júlia, como vai? Tudo bem. Faremos o possível. Vai, Miguel, para sermos bons amigos. Boa tarde, Ana Júlia, como vai? Tudo bem. Miguel, o que é isso na tua mão? É uma comida. Hã? É uma comida. Comida? Aham. Agora vamos cantar para o Miguel. Boa tarde, Miguel, como vai? Tudo bem? Boa tarde, Miguel. Como vai? Tudo bem. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, Miguel. Como vai? Boa tarde, Miguel. Como vai? Tudo bem. Agora vocês vão cantar para a tia Maiara. Tá bom. Tia Maiara. Como vai?
Tudo bem. Paremos o botível para sermos bons amigos. Boa tarde, tia Mayara, como vai? Tudo bem. Agora vamos cantar o parabéns, Ana Júlia, para o Miguel. Vamos. Ó, no três. Um, dois, três. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. É big, é big, é big, é big, é big. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha! Ti! Miguel, Miguel, Miguel. Aê! Aí, Bruna, ela travou pra você? Ela tá te batendo palma. E pra você? É pra mim, ela tá travada, assim, ó. Ana Júlia, você tá vendo a gente direitinho? Tô. Melhorou aí, Miguel? Não. Aqui também ela tá travada. Agora ela travou. Ai, foi um gracinho. Eu vou porque eu tinha porque aqui dentro os Miguel. Aonde? Ah, foi eu que botei isso pra você poder sentir, né, entendeu? Ela voltou, Miguel, aí? Ela não anda. Aqui ela apareceu batendo palma. Ana Júlia? Oi. Tá vendo a tia direitinho? Tô. Tá vendo o Miguel também? Tô. Ô, Ana Júlia? Oi. É porque eu não... É porque eu não tô... Eu tô te vendo travada. Ah, tá. Ó, oh, vamos lá. Voltou aí, Miguel, pra você? Ah, então não. Matheus, travou. Ana Júlia. Oi. Ana Júlia só que travou. Mais ninguém. Pede pra mamãe sair e entrar de novo pra ver se destrava, por favor. O Matheus, sai e entra de novo. Eu tô mexendo como babô aqui. Tô vendo. Aí, voltou, agora voltou. Ó, eu quero saber quem conhece a música desse nosso amiguinho aqui, ó. Soldadinho de Jesus. Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso no quartel. O quartel pegou fogo, São Francisco deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Brasil! Ó, agora todo mundo em pé, pra todo mundo marchar. Quero ver quem sabe marchar. Mas todo mundo tá levantando. Levanta, meu amor. A mãozinha onde? Aqui, ó. Aqui assim, ó. Igual o bonequinho tá, olha. Ó, marchando. Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, São Francisco deu sinal. Agora é com vocês. Acode, acode. Ah.
Brasil! Muito bem! Agora, vamos lá. Ontem foi dia 25. Ontem foi dia do soldado. A tia vai mostrar aqui para vocês algumas forças armadas. A tia quer saber o nome, tá bom? Tá. Tá. Vamos lá, ó. Oi. Tia, olha o que eu ganhei. O troféu? Que lindo! Troféu de quê? Futebol? Futebol. E arrasou, hein? Fez gol com você? Eu dou campeão. Tu foi campeão? Na Copa do Brasil. Ih, arrasou, hein? Que isso, parabéns. O Barcelona e o Vasco. Ah, entre o Barcelona e o Vasco? Aham. Uhum. Quem ganhou? Eu dei volta no Barcelona. Quê? Eu dei volta no Vasco no Barcelona. E sabe qual botão que eu levei? Ah. Vermelho. Tu levou o cartão vermelho, Miguel? Aham. Uhum. Foi expulso do jogo? Não. Mas o juiz jogou boa, né? Eu nem queria te dar o cartão vermelho, mas se foi bom, mas você foi com falta feia, né? E aí que eu quis. Ah, tá. Aqui, ó. Aqui nós temos... Ó, preste atenção que a tia vai falar e depois a tia vai perguntar, hein? Tá? Ó, esse bonequinho aqui, ó, é do exército. Esse aqui de branco é aeronáutica, tá vendo? Sim. Esse aqui, ó, de azul... Ih, falei errado. Esse aqui de branco é da Marinha. Esse aqui azul, ó, é aeronáutica. E esse aqui em vermelho é quem? Bombeiro. Bombeiro, muito bem. A tia vai mostrar de novo os bonequinhos. Vocês vão me falar qual é a força de onde cada um pertence, tá bom? Tá bom. Ó, esse aqui, ó, de branco é quem? Ele é da onde? Aeronáutica, exército ou marinha? Aeronáutica. Aeronáutica. De branco. Começa com M. Ma? Navio. Não, marinha. Marinha. Vocês, ó, sabem aonde eles se locomovem? Não. Ó, aqui, ó. Você gravou de novo, Ana Júlia. Liga. Quê? Gravou de novo. Ela saiu, vai voltar. Vamos esperar ela voltar para te poder continuar as perguntas. Voltou. Ó, a Marinha, ó, os soldados da Marinha, ó, eles, ó, navegam aonde? No barco. Na água. Então, eles são os meios de transporte que? Terrestre, aquático ou aéreo? Aquático! Aquático, muito bem, porque eles se locomovem aonde? Na água! Na água. Então, ó, quem tem a farda branca é da Marinha. E você aqui de azul é quem? Policial? Ele é da aeronáutica. Aeronáutica, muito bem. Ele se locomove aonde, ó? Lá no céu. Então, é o meio de transporte aéreo, aquático ou terrestre?
Aeronáutica. Então, é o meio de transporte que? Aquático, terrestre ou aéreo? Se ele se locomove, ó, lá no ar, ele é a... Aéreo. Aéreo, muito bem. Qual é a cor da farda, da roupinha dele? Azul. Minha cor preferida. Minha cor preferida. Azul, é sua cor preferida? Também minha cor preferida. E esse aqui, ó, ele é da onde? Da Marinha, Aeronáutica ou Exército? Exército. Do Exército? Ô, Dine, bem, sabe outra cor mais preta de mim? Tá, Dine, bem? Preto, porque o meu olho é preto. Aqui, ó. Aqui, ó, Dine, meu olho é preto. Aqui, ó. Tô vendo, bonitão, hein? Qual é a cor dessa farda aqui? Verde. Então, ele é quem? Ele é da onde? Aeronáutica, Exército ou Marinha? Exército. E o Exército, ele se locomove aonde? No ar, na terra ou na água? Na terra. Na terra. Então, eles são o quê? Meios de transporte? Terrestre, muito bem. E esse aqui de vermelho? É da onde? Solta. Não sei. Carro de bombeiro. Isso aí, é o bombeiro, muito bem. E vocês sabem o que o soldado faz? Eles guerreiram. Sim. Eles protegem o quê? Não sei. A pátria e os cidadãos brasileiros, que somos nós, não é? É. O Brasil e Nacional. E o Brasil O tio, eu vou ajudar aqui um negócio que caiu pro Matheus. Ah. A tia Mayara quer saber o que que o soldado usa, qual é a vestimenta dele. Ó, a tia separou aqui, ó, algumas coisas do soldado. Deixa só o Miguel voltar, que eu vou mostrar e vocês vão me falar o nome, tá bom? Tá. Que isso, Miguel? Miguel, tá fazendo o quê? Eu trabalho aqui. Hã? Eu moço que trabalha aqui. Ah, tá. E olha aí, quem tá indo na nossa aula? A tia Áurea. É, tia Áurea, dá boa tarde pra tia Áurea. Boa tarde, tia Mayara. Boa tarde, criança. Boa tarde. Quem é que tá hoje? Miguel e Julinha só? Isso. Ô, tia, olha o meu dente, tia. Nossa, que lindo. Cadê os outros amiguinhos? Não vieram? Não. Poxa. Aí a sala ficou vazia, né? Ah, a sala ficou vazia. Pois é. Tudo bem, Miguel? Tudo bem, Julinha? Tudo, tá tudo bem. Ai, que bom, né? Que tá tudo bem. Mamãe tá boa? Tô bem, tchau. Um beijo. Beijo, Patrícia. Que bom. Então, ó. Vai fazendo os trabalhinhos aí com a tia Mayara, que eu vou dar... Eu tenho cinco anos. Nossa! Eu vou ali na sala da outra professora e já eu volto pra gente brincar, tá bom? Então...
Então faz os trabalhinhos aí com a tia Mayara. Daqui a pouco eu volto. Miguel, olha só, presta atenção agora na tia. Quando você, quando você saiu, a tia Mayara tava fez uma pergunta. Eu quero saber o que que o soldado usa e qual é a vestimenta dele. Olha aqui na imagem, ó. O que que ele tá usando aqui? Ele tá usando capacete e bota. Bota. E o nome dessa roupa aqui, ó, é farda. Farda? Isso. Okay. E esse aqui, ó, ele tá usando o quê? Ele tá usando uma boina, tá vendo? Sim. Então, ó, o soldado, ele pode usar o capacete, boina, um chapéuzinho, não é? Boné. Ó, eu vou mostrar aqui pra vocês. E vocês vão me falar o nome e qual é a letrinha que começa, tá bom? Sim, aham. Posso? Tá bom. Ó, qual é o nome disso aqui, ó? Grandão. Bota. É o quê? Bota. A bota começa com que letra? Ó. Não. Oh. Não sei. E. E. Ó, isso aqui, ó. Vou botar na cabeça, ó. Calma, presta atenção. Aqui, ó. Qual o nome disso? Aqui, ó, o gatinho. Meu gatinho. Tu cuida direito dele? Qual é o nome que você tem na minha cabeça? Chapéu. Chapéu. Hã? Chapéu. Chapéu. Isso aí, chapéu começa com C. Sim. Qual é a cor desse chapéu aqui? Verde. Verde. Ó, isso daqui, ó. Ó, cadê? Olha aqui pra tia. Aqui, ó, é o que o soldado usa, ó. Tá vendo? Tô vendo. É uma roupa, ó. Vou colocar aqui pra vocês verem. Ô, tia, eu vou assistir. Vai. Aqui, tô bonita? Tá sim. Tô vestido de quê agora? Mas sou soldado. De soldado? Ó, tô quase igual a esse bonequinho aí que tá na tua mão. Qual que? É, do soldado. Você gostou? Gostei. O quartel pegou fogo. Seu Francisco deu sinal. Brasil. E os trabalhinhos, vocês estão fazendo direitinho? Sim. Tá? Tá fazendo o nome todo, né? Tá muito bonita. Sim, eu tô fazendo o nome todo do Xixinho. Eu tô fazendo aí, Xixinho. E tá com a letra muito bonita, hein? Tá de parabéns. Brinca. De nada, amor. Eu tenho a primeira. A segunda, eu vou fazer um carinho com o treininho de baixo. Só com cabeça de papel,
Se não mata direito, vai preso no quartel. O quartel pega o só pra dentro da final. Acorde a bandeira. O final, Brasil. Miguel? Miguel? Tá fazendo um trabalho bonito, Miguel? Direitinho, sem preguiça? Uhum. Também tá fazendo o nome todo, né? Tá de parabéns. Ó, então, ó. Essa foi essa atividade do Dia do Soldado, essas perguntinhas. Agora vocês querem brincar de quê? Fala pra tia. Eu quero brincar de... Mamãe, o Miguel tá pensando. Eu tô pensando. Então, eu tô pensando aqui. O que que vai brincar? Sim. Vai brincar de quê? E o gato comeu a língua dele? Não comeu nada. Aqui, ó. Vamos então brincar de morto-vivo? Vamos. Como é que brinca, sabe? Com ideia de... Quando a tia fala assim, morto, vocês fazem o quê? Abaixa. Vivo, levanta. Morto, abaixa. Vivo, levanta. E quando a tia fala assim, ó, pipoquinha, fazem o quê? Começam a pôr... Então, ó. Miguel, chega um pouquinho para trás, igual a Ana Júlia, para a tia poder ver. Isso. Atenção quando a tia Mayara falar, hein? Posso começar? Aí, quando a tia falar assim, ó, gelatina, todo mundo fica assim, ó, igual a gelatina. Tá? Então, vamos lá. Morto. Vivo. Morto. Pipoquinha. Gelatina. Morto. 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 Vivo. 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 Rápido, tem que ser rápido, ó. Morto, morto, morto. Vivo, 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 vivo. Torto, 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 torto. Torto de novo. Torto de novo. Morto. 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 Morto, Miguel, morto, Miguel. Vivo. Vivo. Cadê o vivo, Miguel? Cadê o vivo, Miguel? Cadê a gelatina agora? A gelatina. Cadê a pipoquinha agora? A pipoca. E o morto, morto. Miguel, cuidado para não se machucar, Miguel. Vivo. Vivo. Torto. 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 Morto. Gelatina. Cadê o vivo? Cadê o vivo? Cadê o vivo, Miguel? Cadê o vivo? Cadê o torto? Ana Júlia é viva, Ana Júlia. Agora é o torto. Cadê o torto? Ih, Ana Júlia tá rodando. Eu vi um torto rodando. Ai, meu Deus. Cadê o morto agora? Morto. Aqui, ó. Aqui.
Chuchuê, é uma planta bem legal. Chuchuê, chuchuê. Então vamos. Vai cantar? Mãozinha pra frente. Então vai. Agora faz o quê? Perna? Perna. Perna. Porta. E perna. Botei. Porta. Ah. Língua pra fora. Ah. Tira. Quase que eu caí. Vai, de novo, Miguel. Canta aí a música, vai. Vai, Miguel, começa de novo. Perna torta. Ah. Vai, Ana Júlia. Botei. Ah. Língua pra fora. E o cotovelo, e o cotovelo? E o cotovelo pra trás. Ah, a língua. Língua pra fora. Ah. Rodadinha. Ah. E... Conseguiu, Ana Júlia? Consegui. Eu dei o maior pulo. Tu deu o maior pulo? Agora é a vez da Ana Júlia. Vai, Ana Júlia. Fala alguma coisa pra gente poder fazer. Fala, cora. Vai, Ana Júlia, fala uma brincadeira agora. Cuspi em você! Cuspi em você! Isso é uma piada! Vai fazer o que agora? O seu mestre mandou? Quem vai ser o mestre? Miguel, assim tu vai quebrar o seu troféu. Ana Júlia vai ser o mestre, Ana Júlia? Sim! Eu! Não, ó, não, agora é a vez da Ana Júlia, porque você já falou uma brincadeira. Ana Júlia vai falar assim, ó, seu mestre mandou, aí, ó, botar a mão na cabeça, dançar, tá bom? Dar um sorriso, pular, tá? Tá bom. Você escolhe, vai. Fala, fala, mestre. Vai, filha, tem que falar, seu mestre mandou. Bom dia, se a gente não vai ter, a gente vai pra onde? Não, tem que fazer agora, que é a vez dela de brincar. Vamos prestar atenção nela. Vai, Ana Júlia. Não vai botar o Miguel. Entra na boca. Fala pra mim pela boca de novo. Tá bom. Não vou mais falar. Como é que tu mandou? Bota a cara na cabeça. A mão na cabeça? É. Vai, Miguel, seu mestre mandou botar a mão na cabeça. A mão na cabeça, Miguel, que seu mestre mandou. Fala, seu mestre, agora é pra fazer o quê? O mestre mandou. Tá. Eu olho como que é um da capita. Que isso, hein? Fala, mestre. O mestre mandou fazer o que agora? Mandou. O dia veste o dia. Quê? Eu sou o olho, tia. Mas eu queria falar.
Vai, fala. Não, o mestre é Ana Júlia. Vai, Ana Júlia, fala. O mestre mandou colocar a mão aqui. Na coxa? Botei. Vai, Miguel, bota a mão na coxa. Ai, não consigo. Coloquei. Tá muito longe. O seu mestre mandou o que agora? O mestre mandou dançar. Dançar? Mandou ajoelhar e morrer. Vai, Miguel, o seu mestre mandou dançar, ó. Vai, Miguel, tem que dançar, ó. O seu mestre mandou dançar. Agora tem que fazer o quê, seu mestre? Mestre mandou. Pular no pé só? Aqui, Xanaia. Eu consigo fazer. Ó, o seu mestre mandou, Miguel, pular num pé só, vai. Agora faz o quê? Faz o quê, mestre? Aqui, ó, também. Seu mestre mandou bater palma. Tá chegando ao fim, tá? Não, ó. Pedro! No mesmo horário, tá? De duas às três. Tipo, a gente brincar de chato. Vamos, então. Mão na cabeça, mão na cintura. Um pé na frente, outro atrás. Agora ninguém pode se mexer. Estátua. Um braço pra frente. Como é que é? Um braço pra frente. Um braço pra baixo. Cruzando as pernas. Bumbum para trás. Agora ninguém pode se mexer. Estátua. Mão na cabeça, mão na cintura, um pé na frente, outro atrás, agora ninguém pode se mexer. Opa. Miguel, se mexeu? Não, não mexi! A mãe tá falando? Se mexeu? Tá repetindo. Ó, vamos lá. Nossa aulinha, ó, chegou ao fim, tá? Amanhã é o mesmo horário, de duas às três, tá bom? Muito obrigada pela participação, ó. Beijo. Beijo, tchau. Até amanhã. Dá tchau pra tia Áurea. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tá chamando as crianças. Olha só, mãe. Tchau, tchau. Aura, as crianças estão dando tchau. Tchau, meus amores. Bom, não, amanhã é quinta. Tô pensando que amanhã já. A gente tá de volta. Amanhã ainda é quinta, então amanhã a gente tá de volta, tá bom? Beijo. Tá bom. Tchau. Beijo no coração. Tchau. Eu com o microfone aberto, tá garelando aqui. Foi legal. Foi legal, mamãe. Foi, filha.